Você sabe que só é que assim tem um artista que eu chamaremos o nome dele, Farid Cleto, que é de uma Farid, banda chamada Momento Só. Como é que é o nome aqui do artista? à esquerda, na altura da o Farid Cleto, que tem uma Ah, banda perfeito. chamada Two Hours from Venus, né? Perfeito, perfeito. Você sabe que ele pediu, ele exigiu na lista de coisas dele um par de luvas cirúrgicas. Né? Aí você fala, por que o sujeito quer um par de luvas cirúrgicas? Né? Era para o meet and greet, porque ele não queria tocar na mão das pessoas. Não, eu já vi coisa pior, tá? Eu já vi o Metallica, fazer... E todo mundo ficar na frente, todo mundo em fileirinha para tirar a foto e cobrar mais de R$1.000, tá? Assim, todo mundo em fileirinha, um take. O Kiss chegou a fazer isso também, só que depois teve uma grande reclamação. O Kiss mudou e voltou a fazer de novo com cada um. Cara, mas, cara, imagina você que tira uma foto, tem 10 pessoas juntas, 15 pessoas juntas. O Kiss botou um biombo. Biombo de acrílico. Não, o Zé Ruela, fã de Kiss, né? Tinha que pagou uma grana para tirar uma foto na frente de um biombo de acrílico com a banda atrás. Isso, por exemplo, mas não é culpa do fã, porque o fã pagou para uma experiência. Ele não teve uma experiência, sim, teve uma decepção, né? Ele paga por uma experiência, ele teve uma decepção. Mas o Paulo e Sérgio, nada mais justo, porque, como eu sempre falo, todo fã é um idiota. E, na verdade, nada mais coerente do que um fã idiota pagar uma grana absurda para ter uma experiência ruim com o seu ídolo. Logo, todo fã é um idiota. Foi um acidente de percurso. O Metallica, em 2011, foi entrevistar o seu Lars Ulrich no Rock in Rio. E esse senhor, digamos assim, ele deu um chá de cadeira de 1h30. Quando você me contou essa daí. Na última vez que a gente estava junto, você me contou essa. Que horrível. Aí, e o Motorhead tocando. A gente entrevistando aquela mala, e aí ele fez assim: ah, o Motorhead está no palco. Eu juro por Deus que dá vontade de socar ele. Eu teria me levantado, se fosse você, porque você é muito profissional, né? Sim. Eu teria, sabe o que teria feito? Se o cara chega tarde, eu esperaria, e na hora que ele chegou, eu falaria, you're late, e me mandaria. Eu teria feito isso, Sérgio Oca, fiquei guardado aí, hein? Você falaria assim, you're late, tchum! Que nem eu fiz lá com o Dave Mustaine. Eu fiz as perguntas lá do MD45. Eu falei assim, bom, eu queria saber algumas coisas do Megadeth. O cara falou, não, eu só respondo no MD45. Eu falei, ah, tá bom, então tchau.